descubra a diferença entre o gel, a pomada e a cera. Rapidinha do MHM. Se você está procurando um modelador para o seu cabelo, é sempre ideal que você encontre um modelador certo para o seu cabelo e para o tipo de efeito que você quer. Hoje eu vou explicar mais ou menos para que serve cada um deles e como é que eles funcionam. O gel quase sempre tem um efeito muito molhado. Ele serve muito bem para cortes de cabelos curtos e com frios grossos. Ele tem uma fixação forte que costuma durar quase todo o dia. E a gente recomenda muito, se você for procurar esse produto, procurar aqueles modelos sem álcool, que eles acabam não afetando tanto assim a raiz do seu cabelo. Vale ressaltar também que o gel é quase sempre o produto mais barato dessa nossa lista, tá? Então se você não tem grana pra investir num produto legal pro seu cabelo, vai no gel, que ele é o mais baratinho, que sai mais em conta. A pomada é um fixador coringa, porque ela tem vários efeitos e ela serve pra vários tipos de cabelo. Se você tem um cabelo mais longo, quer fazer um corte um pouco mais elaborado, a pomada é quase sempre a melhor opção pra você, já que ela fixa e modela. Outra coisa que você tem que ficar de olho na pomada é que cada uma delas tem um tipo de brilho ou textura diferente ou efeito de fixação. Algumas, como a mate, por exemplo, tem um efeito que fica mais seco no seu cabelo, dando uma aparência mais natural. Já alguns outros produtos possuem um pouquinho mais de brilho, um pouco mais de textura. Então sempre vale a pena dar uma lida e dar uma estudada se aquilo funciona bem pro tipo de penteado que você quer. No quesito fixação, boa parte das pomadas tem uma fixação meio intermediária. Você pode aplicar o produto pela manhã. Ele fica de um jeito, e ao longo do dia você pode ir modelando ele de novo, ir ajustando, puxando o fio pra cá, puxando o fio pra lá. A cera é um produto de alta fixação, um pouco parecido com a pomada, só que com algumas diferenças. Ela quase não tem brilho, ela é feita de ingredientes naturais, e ela serve para alguns cortes que você quer ter um efeito mais natural, uma finalização um pouquinho mais elaborada. Então você quer que alguns fios fiquem um pouco mais espetados, um pouco mais alinhados? A cera é ideal para você. Alguns cuidados você tem que ter com a cera. Algumas marcas no Brasil falam que vendem cera, mas na verdade não é. São produtos de má qualidade. Esses produtos, quando você sai num dia de calor ou num dia de sol, eles tendem a derreter e se acumular no seu couro cabeludo. Isso pode acelerar o processo de queda do cabelo ou causar uma caspa ou uma seborreia em você. Essa é uma explicação bem por cima de como funciona cada um desses produtos. Eu vou deixar um link aqui de uma matéria que a gente fez que explica um pouquinho melhor cada um deles e com algumas indicações de produtos para você comprar. E se você gostou desse vídeo, você curte, compartilha, se inscreve no nosso canal. Valeu!